Os santos cantavam um cântico novo diante do trono de Deus e do Cordeiro, e as suas vozes enchiam a terra. Aleluia! Os santos cantavam um cântico novo diante do trono de Deus e do Cordeiro, e as suas vozes enchiam a terra. Aleluia! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que na época combateu, numa expressão até consagrada pela Igreja, o mundo. Combateu o mundo porque o mundo parecia que se tinha tornado ariano, uma heresia que surgia então, a dizer que Jesus Cristo tinha sido criado, tinha sido por isso um filho predileto do Pai, mas que não era Deus. E os imperadores da época comungavam dessa mesma doutrina. Santo Atanásio foi um homem que se opôs a ela para defender as verdades, e com isso sofreu sucessivos exílios, sofrimentos, padecimentos, mas sempre resistiu com muita fé, com muita confiança e com a boa doutrina, pregando a verdade. Irmãos e irmãs, passamos agora que eu interceda por cada um de nós no céu, pelas nossas lutas próprias do dia a dia. Uma das nossas lutas é para não cair no pecado. Mas é verdade que algumas vezes tombamos. Reconheçamos por isso mesmo agora as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus eterno e omnipotente, que suscitaste na Igreja o Bispo Santo Atanásio para defender a fé na divindade do vosso Filho, concedei-nos que, auxiliados pela sua doutrina e proteção, possamos conhecer-vos sempre melhor para vos amar cada vez mais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o comandante do templo e os guardas
trouxeram os apóstolos e fizeram-nos comparecer diante do Sinédrio. O sumo sacerdote interpelou-os, dizendo: já vos proibimos formalmente de ensinar em nome de Jesus, e vós encheis Jerusalém com a vossa doutrina e quereis fazer recair sobre nós o sangue desse homem. Pedro e os apóstolos responderam: deve obedecer-se antes a Deus que aos homens. O Deus dos nossos pais ressuscitou Jesus, a quem vós destes a morte, suspendendo-o no madeiro. Deus exaltou-o pelo seu poder como chefe e salvador, a fim de conceder a Israel o arrependimento e o perdão dos pecados. E nós somos testemunhas destes factos, nós e o Espírito Santo, que Deus tem concedido àqueles que lhe obedecem. Exasperados com esta resposta, decidiram dar-lhes a morte. Palavra do Senhor. Seu louvor estará sempre na minha boca. A minha alma gloria-se no Senhor. Escutem e alegrem-se os humildes. O pobre clamou o Senhor. A face do Senhor volta-se contra os que fazem o mal, para apagar da terra a sua memória. Os justos clamaram e o Senhor os ouviu, livrou-os de todas as angústias. Pobre clamou, o Senhor ouviu. O Senhor está perto dos que têm o coração atribulado e salva-os de ânimo abatido. O Senhor defende a vida dos seus servos. Não serão castigados os que nele se refugiam. O pobre clamou, o Senhor
a tomei, porque me viste, acreditaste. Felizes os que acreditam sem terem visto. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. E aquele que vem do alto e está acima de todos. Quem é da terra, à terra pertence, e da terra fala. Aquele que vem do céu dá testemunho do que viu e ouviu. Mas ninguém recebe o seu testemunho. Quem recebe o seu testemunho confirma que Deus é verdadeiro. De facto, aquele que Deus enviou diz as palavras de Deus, porque Deus dá o Espírito sem medida. O Pai amou ao Filho e entregou tudo nas suas mãos. Quem acredita no Filho tem a vida eterna. Quem recusa acreditar no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, São Paulo, numa passagem, diz que o porte hereses esse, isto é, traduzindo, é importante que haja hereges ou heresias. Mas porquê? Na verdade, constituíram, sobretudo na história da Igreja, desde os primeiros tempos, um grande desafio, pois naquela doutrina que se ia compondo, naquela revelação e naquela passagem de testemunho dos apóstolos para os discípulos, e assim dentro de uma continuação que se prolongou pelos padres da Igreja, foram surgindo outras doutrinas. Doutrinas que não estavam tão corretas, entretanto, muitas das vezes eram feitas por pessoas que propriamente nem tinham mau espírito, mas achavam que a verdade era diferente e defendiam coisas diferentes. Assim, as dúvidas, enquanto Deus unitrino, Pai, Filho e Espírito Santo, dúvidas trinitárias, mas também dúvidas cristológicas. Quem era a pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo? Teria sido um homem adotado por Deus e assim surgiu o adopcionismo? Ou, conforme a doutrina diário do arianismo, um homem criado por Deus? Ora, esse ário pensou em Jesus Cristo enquanto criado, criatura de Deus, portanto. Mas isso retirava-lhe, então, a divindade que lhe pertencia. Era preciso dar uma resposta. Diz Eusébio de Cesareia, no livro de História Eclesiástica, que parecia que o mundo um dia tinha adormecido cristão e tinha acordado o ariano. Quer dizer, foi uma doutrina assim muito caprichosa e muito fácil e facilmente adotada por aqueles que a escutavam, e inclusive que entrou até mesmo dentro dos palácios. E os próprios imperadores do Oriente, uma vez que o Império Romano estava dividido entre o Império Romano do Oriente e do Ocidente, aliás, o do Ocidente desabou
muitas centenas de anos primeiro do que o Império Romano do Oriente, mas os imperadores na altura queriam também manipular a doutrina, adotar uma doutrina e impô-la àqueles que ali estavam naquele território. Então Ário foi conquistando vários imperadores, um após o outro, com as suas doutrinas. E a doutrina ariana então espalhou-se. A Igreja fez inclusive um concílio na época, o Concílio de Niceia. Naquele tempo, Santo Atanásio era tão somente um diácono que assistia a um bispo que estava a acompanhar. E de tal forma destacou-se na defesa da doutrina que com 31 anos, pensa-se que ele teria essa idade, porque os acusadores dizem que ele até tinha menos, tornou-se então patriarca da Alexandria. Diziam que com menos de 30 não podia assumir, mas de tal forma era um homem responsável, de sabedoria, que defendia realmente a verdadeira doutrina, que desde muito cedo foi um patriarca. Mas sofreu com isso. Mas os seus sofrimentos, aliados à sua vida de piedade e de oração, certamente à ajuda de Santo Antão, a qual ele se juntou no deserto, às vezes no meio das perseguições, até escreveu um livro sobre a vida de Santo Antão, e a sua perseverança na sã doutrina, fez com que nos nossos dias, porque alguém pode dizer, o que é que nós temos a ver com Santo Atanásio, um homem do século IV, onde é que já lá vai, 1600 anos, pois bem, o credo que nós rezamos hoje tem pontos doutrinários que vêm de Santo Atanásio. Quando nós rezamos que Nosso Senhor Jesus Cristo é Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado. Olhem aqui a resposta. Gerado e não criado. Porquê é que dizemos isto? Porque nos apetece? Porque a Igreja inventou? É uma oração longa que temos que fazer? Ali está um compêndio das verdades da nossa fé, as quais nós devemos crer e professar. Que Nosso Senhor Jesus Cristo não foi criado no tempo. Então, nasceu Jesus da Virgem Maria, passou a existir. Antes ele não existia. Mas existe desde todo o sempre. Ele é Deus. Ele encarnou-se. Fez-se homem. E aqui, historicamente, ele entrou na nossa história. Falou aos homens. Disse-nos quem é ele. Possui um rosto, um nome, Jesus, um Deus que se faz homem, mas que não deixa de ser Deus, que assume a nossa natureza humana, que em tudo se faz semelhante a nós, como diz a Epístola aos Hebreus, menos no pecado. Ora, as leituras de hoje também nos ajudam a saber quem é Ele. É Ele que se revela a Nicodemos. É Ele que se revela a nós. O que é da terra é da terra. O que vem do céu vem do céu. Identifica-se Ele mesmo como vindo do céu. Como o Filho de Deus. Como o próprio Deus. Aqueles que não acreditam nele não terão a vida eterna. A necessidade de acreditar em quem Ele é. Ele é. Eu sou. Dirá ele várias vezes. Assim temos Pai, Filho e Espírito Santo. O Pai é Deus? É. O Filho é Deus, Jesus Cristo? É. O Espírito Santo é Deus? É. Três deuses? É. Resposta errada. Um só Deus. É o mistério da Santíssima Trindade. É o mistério no qual nós devemos acreditar. É o mistério que tem a sua explicação doutrinária, racional. Mas não vamos crer ao mesmo tempo que um Deus, e Santo Atanásio até dizia imenso, o Pai é imenso, o Filho é imenso, o Espírito Santo é imenso, um só Deus imenso. Não vamos crer que esse Deus imenso caiba na nossa cabecinha tão limitada e tão pobre. Foi devido a grandes homens que compreenderam e explicitaram Deus e defenderam quem era Deus, que então fomos compondo a nossa doutrina, a nossa fé, aquilo em que cremos. E é por isso que a Igreja, passados tantos anos,
recorda no dia de hoje Santo Atanásio. Ajuda-nos a ilustrar a doutrina que escutamos hoje. Se não acreditássemos que Nosso Senhor Jesus Cristo é Deus, teríamos muita dificuldade em compreender esta passagem. Aquele que está acima de todos, que não pertence à terra, aquele que é o enviado de Deus, aquele em quem se recusa a acreditar nele, não verá a vida. Assim, Santo Atanásio deu-nos as ferramentas, não só para descodificarmos o Evangelho de hoje, como para descodificarmos quem é Jesus, descodificarmos a palavra de Deus e termos a nossa fé cristã. Meus irmãos e minhas irmãs, passamos a intercessão de Santo Atanásio para que nós não nos deixemos enganar muitas vezes pelos erros, mas acreditemos sempre nas verdades de fé. Quando temos dúvidas, o problema não é tê-las, é não ir à procura das respostas. Perguntemos, pois, quando não sabemos, a quem sabe mais do que nós, ou consultemos o Catecismo da Igreja Católica, aquele tijolinho que às vezes está esquecido na prateleira, e espero que ao menos ainda o tenham na prateleira. Mas ali estão aquelas verdades de fé que muitas vezes temos que consultar, até nós padres que não sabemos tudo. E por isso, o problema não é ter dúvidas, é não ir atrás das respostas, é não preencher assim a nossa fé com uma razão e torná-la somente um sentimento. Se a nossa fé se transforma num sentimento e não tem os seus alicerces e a sua doutrina, facilmente se vai esboroar, vai cair por terra. Por isso as nossas convicções precisam estar alicerçadas e ajudadas pela nossa razão, pelo Catecismo da Igreja Católica, que minimamente devemos conhecer, e o nosso estudo não termina, senão talvez no nosso último suspiro, pois foi para isso que fomos criados, conhecer, amar e servir a Deus e com isso salvarmos a nossa alma. Irmãos e irmãs, na memória de Santo Atanásio, oremos a Jesus Cristo, que ele pregou como verdadeiro Deus e verdadeiro homem, para que nos dê um coração esclarecido e digamos cheios de fé: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela Santa Igreja de Deus, para que nunca lhe falte a palavra e o ensino fiel de bispos intrépidos como Santo Atanásio, oremos, irmãos. Pelos que vivem no erro ou na ignorância acerca de Cristo, para que os seus corações e as suas mentes se abram à verdade que liberta, oremos, irmãos. Pelos que sofrem por amor a Deus, como Santo Atanásio, para que o exemplo do seu testemunho nos ensine que há valores maiores que a vida, oremos, irmãos. Pelos crentes que ensinam, estudam ou escrevem, para que o Espírito os faça crescer na fé, na humildade, na sabedoria e no amor a Cristo, oremos, irmãos. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que, procurando imitar Santo Atanásio, demos bom testemunho do Evangelho, oremos, irmãos. Chega até vós, Senhor, a humilde oração do vosso povo, e dignai-vos ouvi-lo com bondade, não em atenção aos seus méritos, mas à vossa infinita misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para as ofertas que vos apresentamos na festa de Santo Atanásio e fazei que, professando como ele a verdadeira fé, encontremos na proclamação da verdade o caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Ao celebrar hoje a festa de Santo Atanásio, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável Assembleia dos Anjos e dos Santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo Atanásio e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor.
Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que vivamos nele. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que vivamos nele. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que vivamos nele. Ele nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Ele nos predestinou de sua livre vontade para sermos seus filhos adotivos por Jesus Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito que vivamos nele, para que vivamos
a luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Oremos. Deus Todo-Poderoso, pela participação neste sacramento, fazei que a divindade do vosso Filho, que firmemente proclamamos com Santo Atanásio, seja sempre para nós fonte de vida e salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vou agora abençoar os objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, eu que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, Virgem Santa, o Senhor ressuscitou, Ele é Rei vitorioso, do pecado nos livrou. Alegrai-vos, Mãe de Jesus, alegrai-vos, ó Mãe da Luz. Vosso Filho venceu a morte, ressuscitou.